Olá, oi minhas florzinhas. Hoje eu estou aqui com uma pessoa, quer dizer, animal. O meu gatinho, o Hulk. E hoje eu tô aqui só pra gente se divertir mesmo. Pra eu mostrar meu gato. Eu tenho outra e uma outra que tá lá em casa. Fala oi, Hulk. Fala oi, Hulk. Muito prazer conhecer você. Estou muito animada para gravar vários vídeos novos. Ah, que bom mesmo que você está. Pessoal, depois eu vou gravar um vídeo mostrando os meus gatos, tá bom? Então, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, pessoal.